Boa noite. O jogador de futebol Ronaldinho Gaúcho foi condenado pela justiça por dano ambiental no Rio Guaíba, em Porto Alegre. A repórter Carla Lucina tem os detalhes. Boa noite, Carla. Olá, William. Boa noite para você. Boa noite a todos. Ronaldinho Gaúcho, irmão dele, Assis, e a empresa Reno Construções foram condenados a remover uma plataforma de pesca no Rio Guaíba. Eles vão ter que pagar uma indenização no valor de R$ 800 mil, com correção do IGPM e juros de 12% ao ano. Esse valor vai ser destinado ao Fundo Estadual do Meio Ambiente. Ronaldinho Gaúcho também vai ter que arcar com a remoção da canalização, do asfaltamento das margens e das pontes erguidas no córrego. As obras foram realizadas em uma área de preservação permanente próxima à mansão do jogador, na zona sul de Porto Alegre. O irmão dele informou que eles vão cumprir com a decisão no prazo estipulado pela justiça, que é de 6 meses. Com você, William. Obrigado, Carla.